Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Ministro, voltando às questões da privatização da RTP, o Sr. Ministro há de reconhecer que depois do acordo de viabilização do Orçamento de Estado entre o PS e o PSD, é legítimo o PCP perguntar até que ponto é que as sinergias das propostas do PSD podem ter, entre aspas, contagiado o Governo. E, portanto, quando o Governo não defende a privatização da RTP, como o diz, mas defende de forma muito insistente a privatização de dezenas de outras empresas de setores estratégicos, é legítimo o PCP perguntar que, de facto, medidas vai o Governo tomar no sentido de garantir o serviço público de rádio e televisão de qualidade. Porque para falar de serviço público de televisão e qualidade, é necessário falar da garantia deste serviço através de capitais públicos. E, portanto, quando nós questionamos a necessidade de investimento neste setor de televisão e rádio público, é no sentido de perceber até que ponto é que foram o acordo entre o PS e o PSD e até a médio e longo prazo, qual é a perspectiva do Partido Socialista. Noutras áreas fundamentais, já ouvimos o Partido Socialista dizer que privatização jamais, mas depois a vida mostrou que há inflexões ideológicas, há alteração de políticas e, no caso do Partido Socialista, há mesmo agudização da política de direita, muitas vezes até a reboque do PSD. E, portanto, a questão que lhe colocamos, creio, ser da maior pertinência. Ainda no que diz respeito ao portal da publicidade do Estado, o Sr. Ministro disse-nos que nós falámos em contradição. Nós não falámos em contradição, falámos foi em lentidão, porque quando se trata de cortar direitos económicos e sociais fundamentais dos portugueses, o Governo ataca com rapidez semanal e até mensal. O Governo aprovou o corte nas prestações sociais, o Decreto 70 de 2010, em junho. Em agosto já estava em vigor. Mas quando se trata de fiscalização da atribuição de publicidade do Estado, temos que ter um ano para preparar as iniciativas, o panorama legislativo, temos que preparar todos esses aspectos. E nós entendemos, de facto, que dois pesos e duas medidas não é possível e que o Estado tem que cumprir o direito da transparência e de informação sobre a publicidade. Sobre a questão ainda da televisão digital terrestre, o Sr. Ministro ainda não nos respondeu qual será o custo dos descodificadores e se está prevista alguma isenção na aquisição destes descodificadores, porque nós partilhamos a preocupação de que depois do switch-off muitos portugueses podem não ter condições financeiras de ter acesso à televisão digital terrestre e, portanto, o que é que está previsto do ponto de vista dos custos de acesso à televisão digital terrestre. Ainda no que diz respeito às revistas especializadas, o PCP entende, e até estranhamos, que o desígnio de profissionalização do setor da comunicação social, que consta no preâmbulo da proposta de lei da rádio, da lei da televisão, que seguramente constará do preâmbulo da lei de imprensa, depois não bata a bota com perdigota, e no que diz respeito às revistas especializadas, não se estimule e não se promova este subsetor da comunicação social, nomeadamente da imprensa, e pelo contrário, se criem barreiras à sua dinamização. Nós estamos a falar de um setor que em Portugal, em comparação com outros países europeus, não conhece ainda o potencial da sua promoção e, portanto, entendemos que até do ponto de vista da formação, da especialização e da qualificação dos jornalistas e de outros trabalhadores, é uma área importante e, portanto, não entendemos o porquê de não acompanhar a mesma taxa de IVA que outras publicações. E até entendemos, quando o Sr. Ministro tanto fala em preconceitos, que preconceitos há é certamente da parte do Governo discriminar estas publicações. Obrigado, Sr. Presidente. Ainda sobre a lei de imprensa, na página 181 do relatório do Orçamento de Estado, o Sr. Ministro fala-nos nas condições de transparência e pluralismo. Esperemos, de facto, que seja esse o sentido, porque, à semelhança da lei da rádio e da televisão, que também tinham no seu preâmbulo o desígnio da transparência, nós tivemos pela porta lateral a lei da concentração e, portanto, vamos ver de facto o que é que está previsto do ponto de vista da lei de imprensa e gostaríamos, se possível, que o Sr. Ministro nos esclarecesse já sobre este aspecto. O Sr. Ministro não nos disse nada sobre a extinção da Caixa de Jornalistas, certamente é o reconhecimento de que é uma medida
errada do governo, é uma medida retirada dos direitos dos jornalistas e destes trabalhadores e, portanto, certamente está de acordo com o PCP e com a sua condenação. Presidente, Sr. Ministro, para que fique claro, o PCP tem preocupações relativamente ao Serviço Público de Televisão e Rádio. Certamente que acolhemos o seu desafio sobre pensar que outro tipo de sinergias se podem desenvolver com o objetivo de reforço deste mesmo Serviço Público de Televisão e Rádio. Mas temos algumas dúvidas. Não tanto que seja a RTP a controlar a Lusa ou vice-versa, mas que seja mais a Control Invest, que tem hoje uma posição estratégica dentro da Lusa, que tenha o desígnio de ter uma posição estratégica na RTP ou na RDP. Portanto, a questão que nós colocamos é que, perante um modelo de serviço público, televisão e rádio, garantido exclusivamente por capitais públicos, seja difícil entender um modelo de gestão sinergética, se posso usar esta expressão, tendo em conta a realidade diferente da Lusa, porque o Conselho de Administração da Lusa é um Conselho de Administração tendo em conta a sua composição muito diferente do Conselho de Administração da RTP. Que o Governo tenha preferido manter na Lusa o representante agora como Presidente do Conselho de Administração, nomeado pelo Governo, o anterior representante da Control Invest, é uma decisão do Governo e que, portanto, cabe à Assembleia da República fazer a sua análise sobre esta opção. Agora, querer comparar realidades que não são comparáveis, porque, de facto, nós não podemos correr o risco de ter o representante da Control Invest a gerir o Conselho de Administração da RTP. Nós entendemos que os objetivos da Control Invest são, objetivamente, objetivos diferentes de um serviço público de televisão e rádio, porque tem outros princípios, porque tem outra forma de organização própria, desde logo porque é um órgão de comunicação social privado e, portanto, responde a outros parâmetros que não o serviço público de televisão e rádio. E, portanto, o que está aqui em questão para o PCP não é tanto entender a valorização e a afirmação do serviço público de televisão e rádio e também o reforço da participação do Estado e dos objetivos de serviço público da Lusa, é não entendermos como possível conciliar interesses que são contraditórios e, portanto, não podemos ver com bons olhos uma forma de gestão que, como bem disse, nós não conhecemos e que não é ainda afirmada pelo Governo, mas que pode ter a tentação de incluir à frente dos interesses do Serviço Público de Rádio e Televisão outros, como, por exemplo, a Control Invest e outros grupos de comunicação social que fazem parte do Conselho de Administração da Lusa, e nós entendemos que isso de facto é contraditório. Eu não ouvi o Sr. Ministro responder à questão sobre o aumento das verbas de receita, o aumento das despesas do Estado com publicidade, à questão que o CDS já colocou e por isso volto a repetir. Em 2010 o Governo teve uma despesa de 35,2, em 2011 se prevê uma verba de 46,9 milhões de euros e, portanto, eu não ouvi a justificação. Se o Sr. Ministro a deu, peço que a repita, porque eu não ouvi e, de facto, se o portal... 10 segundos. Vou já terminar, Sra. Presidente. Se o portal da publicidade do Estado é para poupar, então como é que explica depois que, do ponto de vista da publicidade, haja um gasto superior com a publicidade do Estado? Obrigada.